Dia a Dia J+. Oferecimento Hiperfarma. Aqui você é hiper. Olá, hora de passar o dia limpo. O acidente que deixou 3 mortos ontem à noite na BR-280 em Três Barras vitimou pai, filho e genro. Os 3 estavam em um Fiat Strada que colidiu na traseira de um caminhão-tanque Mercedes-Benz. Roberto Sidney Soares, de 45 anos, dirigia o veículo que tinha como caronas seu filho, Raji Soares, de 12 anos, e seu genro, Juan Toschinski da Silva, de 17 anos. Segundo familiares, os 3 moravam em Campuru Tenente, no Paraná, e tinham vindo a Canoinhas buscar o Fiat Strada, fruto de uma transação comercial. Roberto trabalhava com revenda de automóveis em Campuru Tenente. Ainda de acordo com os familiares, os corpos de Roberto e Raji foram liberados hoje à tarde e estão sendo velados e serão sepultados em Campuru Tenente. Já o corpo de Juan aguardava a chegada de seus pais para ser liberado. Uma cerimônia ecumênica no final da tarde de hoje marcou o fechamento da UTI Covid do Hospital São Vicente de Paulo de Mafra. Segundo o hospital, a decisão partiu da Secretaria de Estado da Saúde, que encerrou o contrato com vários hospitais do estado, deixando de remunerar leitos de UTI exclusivos para casos de Covid. São Vicente tinha 10 leitos exclusivos para casos de Covid. Claro que também a falta de demanda, né, levou a esse fechamento, assim como aqui no Hospital Santa Cruz de Canoas. E assim como o Santa Cruz, o São Vicente vai manter leitos em isolamento para doenças infectocontagiosas, que em casos de Covid atenderão às expectativas de tratamento. O Hospital Santa Cruz tem 2 leitos adequados nesse sentido e o São Vicente tem 3 leitos, que já existiam antes da pandemia. Aberto há 2 anos, o Centro de Triagem de Covid-19, que funciona no Polo de Fisioterapia ao lado da Fundação Hospitalar de Três Barras, também será fechado no final deste mês. A partir de 1º de abril, pacientes com suspeita de Covid ou que apresentarem sintomas gripais devem procurar atendimento nas unidades básicas de saúde de referência ou no pronto atendimento municipal 24 horas. Essas foram as principais notícias do dia. Excelente fim de noite e até a próxima.